pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou fazer para vocês pudim de Maria Mole, receita muito fácil. Vamos lá? Pessoal, vamos precisar de uma xícara de chá de água, tá? Fervente, tá? Ó, é um pacotinho de Maria Mole, tá? Bem dissolvidinho, tá? É muito fácil a receita, qualquer pessoa faz, tá? Vai aí pro seu fim de semana, ó. Chegando sexta-feira, ó, sábado. Tem visita na sua casa, com a sua família, ó. Vamos dissolver. Ó, já tá bem dissolvido, tá? Vou pôr no liquidificador. Agora vamos dissolver a gelatina sem sabor, tá? Que tem 5 colheres de água morna. Vou dissolver a gelatina. Só pra hidratar ela, tá? Ó, já tá dissolvido. Vamos pôr no liquidificador junto com a Maria Mole, ó. Vocês veem como que eu faço a receita. 250 ml de leite, uma caixinha de leite condensado, ó. Muito gostoso essa receita, pessoal. Muito facinho, viu, ó. E uma caixinha de creme de leite, tá? Vamos pôr aqui e vamos bater por 3 minutos, tá bom? Ó, pessoal, já bati, tá? Bati bem batidinho, tá? A minha forma é de plástico, passei água nela, tá? Se tiver de alumínio, pode ser de alumínio, não faz mal, ó. Vou pôr minha mistura aqui. É uma forma grande, viu? Ó, agora eu vou levar na minha geladeira de 3 a 4 horas, tá bom? Aí eu volto com ele até ele endurecer, tá? Ó, pessoal, já gelou meu pudim, tá? Eu vou desenformar ele, ó. Cuidado, ó. Vocês passam a faquinha aqui, ó. Eu passei a faquinha aqui, tá? Aqui no buraquinho, ó. Agora vamos desenformar ele. Aí, olha que lindo que ficou, tá vendo? Se vocês quiserem, ó, vocês põem um pouco ralado, tá? Eu vou pôr que ele fica mais bonito, ó. Como que é a minha Maria Mole de coco, ó. Vou pôr. Que delícia que é. Faça aí na sua casa. Se você tá gostando do vídeo, tá? Antes de sair do vídeo, se inscreva aí. Não esquece de dar seu joinha e compartilhar, tá bom? Ó, vou cortar um pedaço pra vocês, tá? Ó, faça aí, aqui é carnaval, ó, vai vir visitar a sua casa, faça aí, experimenta essa receita, viu? Receita muito boa, ó. Olha só que delícia que ficou. Faça aí na sua casa, tá? Por aqui pra vocês, ó. Olha que delícia. Compartilhe, deixa seu joinha, tá? Até a próxima receita e fique com Deus.